Não passe a virada do ano sem antes ouvir essa oração. Talvez Deus esteja prestes a fazer algo novo na sua vida, e você precisa começar do jeito certo. Oração para o ano novo. Senhor meu Deus, estamos entrando em um novo ano, debaixo da Tua presença. Nós entregamos em Tuas mãos tudo que ficou para trás, as dores, as frustrações, os medos e os erros. Que nada do passado tenha poder sobre o futuro que o Senhor preparou. Vai à nossa frente, Senhor. Endireita caminhos, fecha portas que não vêm de Ti, e abre aquelas que ninguém pode fechar. Que este seja um ano de paz no coração, clareza na mente e propósito em cada passo. Fortalece nossa fé nos dias difíceis, e nos ensina a confiar, mesmo quando não entendermos o processo. Declaramos que este novo ano pertence ao Senhor. Que a Tua vontade nos guie, a Tua paz nos guarde e o Teu amor nos sustente. Em nome de Jesus. Se você entrega o seu ano novo ao Senhor, digite: Amém.